terminei aqui. No vídeo anterior, eu falei para vocês fazerem as seis cores fluorescentes, tá vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, fazendo dois pontos altos dentro de cada espacinho, tá? Então, foi isso que eu fiz aqui. Agora, eu voltei com a cor bege, que é a mesma cor do cós, tá? Como eu já falei, eu usei cléia duplo, porque eu acho que o brilho, né, o glow fica mais bonito do que com o Anne puro. Mas quem tá acostumado a usar um fio só, vai se atrapalhar menos fazendo com o Anne, tá? Mas quem conseguir trabalhar com dois fios, fica mais bonito fazer com a cléia, porque, olha, fica mais brilhosa, tá bom? Então, agora que a gente vai fazer uma carreira de cléia bege, agora a gente vai fazer assim, ó. Em vez de ser dois pontos altos só, ó, vai ser três, tá? Aqui é três correntinhas que fica no lugar de um ponto alto e aqui mais dois. Então vai ser assim o esquema agora, ó. Três pontos altos aqui, sem dar correntinha nenhuma. Mais três aqui. Mais três aqui. Tem que ser feito assim, gente, senão se fizer a carreira toda de três pontos altos, abre demais. E se fizer de dois, vai ficar apertado no bumbum, tá? Então, foi o jeito que eu fiz, que vestiu muito bem. Então, ó, vai ser três bloquinhos com três e o próximo vai ser com dois. Se vocês puxarem um zoom até a saia da Ana Paula, né, que ela tá usando, tem bloquinhos com dois, tá bom? Então, ó, vai ficar três com três, um com dois. Aí eu volto a fazer três de novo, ó. De novo, três bloquinhos com três. Vai ser assim essa sequência agora até terminar a saia. Ó, segundo bloquinho com três. Terceiro bloquinho com três pontos altos. Quando terminar os três bloquinhos, faz com dois pontos altos só. Ó. Um, dois, três. Fiz com dois. Um, dois, três. Agora eu vou fazer com dois. Eu vou fazer isso por toda a volta. E por todas as carreiras da saia. Então, como que vai ser o esquema aqui, ó? Aqui eu fiz os seis neon e vou fazer uma carreira de bege. Depois eu vou repetir essa sequência aqui de neon, vou fazer mais seis neons. Aí eu vou botar duas carreiras de bege, tá? Desse aqui. Depois eu vou fazer outra sequência de neon, dessa daqui, mesma sequência, e vou botar três carreiras de bege. E vou terminar com outra sequência de neon. Então, vai dar quatro sequências dessa aqui de neon. Só que entre uma sequência e outra, a primeira vai ser uma carreira. Entre a segunda e a terceira sequência, vão ser duas carreiras de bege, tá? Duas carreiras de bege. E entre a terceira e a quarta, vão ser três carreiras de bege. Se você quiser fazer mais comprida, você pode fazer no final da sequência de neon, botar quatro carreiras de bege. Tá bom, gente? E assim vai fazendo no comprimento que vocês preferirem. Eu vou fazer a minha aqui até o comprimento que eu quero e volto com vocês para mostrar como é que eu faço os arremates e como que eu faço a tira da cintura, tá bom? Então, meninas, ó, fiz aqui a parte, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, só com dois pontos altos. E depois fiz esse bege aqui, né, fazendo três bloquinhos com três pontos altos, um bloquinho com dois pontos altos, três bloquinhos com três e um bloquinho com dois, e assim sucessivamente. Se lá no final, né, sobrar só dois espaços ou um espaço só para botar o bloquinho com três, não tem problema, não vai fazer diferença não, tá, gente? Então, ó, eu fiz até dar o comprimento, ó, como eu disse, ó, entre uma sequência e outra de neon, eu botei uma carreira de bege. Aí da segunda para terceira, eu botei duas carreiras de bege. Da terceira para quarta, eu botei três carreiras de bege. Gente, isso é opcional, eu que quis fazer assim. Se vocês quiserem fazer uma carreira de bege depois de cada sequência, é com vocês. Tá? Aqui, eu terminei com duas de bege, porque deu o tamanho que eu queria, mas ou você pode continuar fazendo bege, ou faz quatro carreiras de bege e começa outra dessa daqui. Isso aqui é opcional, tá, gente? Até porque tem gente que tá fazendo e não tá fazendo neon, tá bom? Só para lembrar vocês, quem ainda não foi lá me seguir
no meu Instagram. Lá eu sempre estou avisando antes quais são as peças que vão estar no canal. Lá eu aviso quando a peça foi para o canal, caso o YouTube não esteja entregando os vídeos, tá? Então eu estou sempre avisando lá. É Alonso Sul, tá? Do jeito que tá aqui na tela. E para vocês ir lá me seguir, tá bom, gente? Me ajuda aí. Eu voltei a gravar aqui, estou, meu corpo tá pedindo cama, que eu tô gripada pra caramba, mas eu falei, não vou deixar as meninas na mão. Falei que ia postar o vídeo hoje, eu vou postar hoje, tá? Então vou terminar aqui com vocês esse vídeo. Então eu fiz aqui todo o meu comprimento, tá? Ah, e não esquece de se inscrever no canal, tá? E deixar um joinha aí pra mim, se possível, um comentário, tá bom? O que vocês estão achando da aula? Então, ó, fiz aqui, terminei essa parte todinha. Agora eu vou mostrar pra vocês como a gente fazer esse cordão aqui, que é o cordão da cintura, tá? Então, eu vou começar ele aqui com vocês. Deixa eu tirar essa parte aqui agora. Vou começar ele aqui com vocês. E como ele é todas as carreiras, é o mesmo ponto, eu não vou fazer ele todo aqui com vocês. Eu vou mostrar como eu iniciei, tá? Deixa eu puxar aqui o zoom. Então, aqui eu faço assim, ó. Dou o um nozinho inicial, tá? E faço um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vão ser seis pontos essa faixinha. Aí eu vou subir mais três e vou fazer um ponto alto alongado na quinta correntinha contada agulha. Ó, ponto alto alongado, eu tiro um, tiro dois, tiro dois. Você pode fazer de ponto alto duplo e você pode fazer também de ponto alto normal, tá? É porque como ele é feito todo nessa carreira, né? Todas em carreiras de ponto alto, quanto mais alto o ponto você fizer, mais rápido você termina, né? Você precisa fazer menos carreiras, tá? Então, eu tô acostumada a fazer rápido o ponto alto alongado, então vou fazer o alongado, mas você pode fazer o duplo ou você pode simplesmente fazer o alto normal. Aí eu vou vir, ó, eu vou colocando um ponto em cada correntinha. Tem que ter seis pontos, tá? Menos que 6 fica fino, mais que 6 fica grosso demais para colocar no espacinho. Então, ó, ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontos. Você vai virar o trabalho. Aí aqui eu sempre faço assim, ó, um ponto baixo para poder ele ficar retinho e faço 1, 2. Na verdade ficou como se fosse, ó, 3 pontos, tá vendo? Porque o primeiro é ponto baixo, mas eu faço assim para poder as carreiras ficar bem retinha. Aí agora eu vou vir fazendo um ponto em cada ponto de base, tá? Cada um vai fazer o seu, uns alongado, outros duplo, outros alto normal, tá? Isso vai do gosto de cada uma, o que cada uma faz mais rápido, a preferência de cada, tá? Ó, eu faço até o último. Aí você vai contar para ver se tem seis mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então já pode virar e partir para a próxima. Porque às vezes a gente esquece do último ponto e vai ficar com cinco. Aí vai ficar torto, você só vai perceber lá no final, tá? Então, de carreira a carreira, você tá sempre contando. Então, aqui o primeiro é um ponto baixo, mais duas correntinhas. E continuo fazendo os meus pontos. Gente, eu vou seguir assim até a tira fazer 2 metros de comprimento, tá? Quando a tira tiver 2 metros de comprimento, eu vou fazer as mesmas carreiras, só que nos tons do fluorescente. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó. Tá vendo? Então eu vou fazer assim até nessa cor atingir 2 metros. Depois que ela atingir 2 metros, ó, eu fiz uma aqui grandona. Eu vim aqui, ó, numa ponta e coloquei na mesma sequência. Amarelo, roxo, azul, laranja, verde, rosa. Tá vendo? Numa ponta. Depois fui botei na outra também, ó. Amarelo, roxo, azul, laranja, verde, rosa. Tá? Você vai fazer isso nas duas pontas. Eu ensinei, né, como trocar de fio na parte da saia. Então, por isso eu não vou explicar aqui, tá? Porque eu só amarrei o fio aqui e fui crochetando em cima do fio. A ponta que sobrou eu abri, botei colinha e arrematei, ó. Que foi aqui, ó. Tá? Então, não vou explicar como ficou aqui. Aqui, na hora de passar a saia, né? Aqui, onde tá os arremates, é a parte de trás. Que eu vou mostrar agora aqui pra vocês como que eu faço mais ou menos o arremate, ó. Eu uso esse aqui, ó, cola pano, tá? Tem várias marcas. Aí, o que que você vai fazer? Você vai abrir aqui, ó. Você vai abrindo, vai botando uma gotinha de cola, tá, gente? Pra poder não encher a peça de cola, não. Ó, deixa eu puxar mais um aqui, ó. Pronto. Aí tá vendo aqui, ó? Aí ficou um espaço. Aí aqui, ó, eu coloco uma gota de cola.
Botei a gotinha, vou lá, corto. Isso é trabalho, ó, um por um você vai ter que fazendo isso. Trabalho bem minucioso, é por isso que essa peça dá trabalho, é por isso que ela não é barata, entendeu, gente? Porque é muito trabalho. Não deixa a cola sair muito pro lado de fora, não, senão vai ficar duro ali, tá? Então, ó, abre bem o crochê, bota a gotinha de cola, fecha e arremata, ó. Abre o crochê, a gotinha de cola e arremata. Eu gosto de fazer assim, tá? Se você tá acostumada a fazer com nozinho e o seu nó não solta, gente, é de cada um, tá? Mas para as que tem medo do nó soltar e quer garantir, como eu prefiro fazer, não me custa nada dessa... Ela não vai sair na água, cola, então é um trabalho que você não vai ter problema de que vai soltar. Gente, eu já vi trabalho de loja famosa que mandou, fez parceria com blogueira famosa, blogueira, usando a peça com um buraco aonde seria a, como diz, a emenda do fio. Gente, eu fiquei com vergonha pela pessoa, entendeu? Porque a blogueira usou a si mesmo e aquele buracão da peça aberto, por quê? Porque soltou o nó e abriu o crochê e estragou. Com certeza aquela blogueira só usou uma vez, não vai usar mais, né? E você perdeu ali material e horas de trabalho, tá bom, gente? Então, ó, não vou fazer todos com vocês, fiz só umas aqui pra vocês verem como é que eu faço os arremates, tá? Agora, vamos fazer o quê? Essa parte aqui, ó, essa parte onde fica as emendas, vai ficar pras costas, ó, aqui é o meio certinho. Eu vou virar o meu trabalho pra frente e vou começar a passar a fitinha, ó. Eu dobro a fitinha assim, ó. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tento deixar mais no meio possível, tá? A passagem, ó. Aí, simplesmente, vocês vão fazendo isso, ó. Nesses buraquinhos que a gente deixou, você vai fazer um zigue-zague. Sobe, desce, você vai puxando até você dar toda a volta do trabalho, ó. Deixa... Cuidado para não enrolar a tira. Ó. Sobe e desce. Gente, desculpa a minha voz. Eu tá fungando aqui, mas isso não ia me impedir de vir gravar para vocês, né? Terminar isso aqui. Tem muita gente que tá com encomenda. Graças a Deus, eu fico muito feliz quando vocês vêm me falar que teve encomenda, porque esse é meu intuito, né? De ajudar vocês da maneira que eu posso. E vocês me ajudam me seguindo lá no meu Instagram, curtindo aqui, comentando. É assim que vocês retribuem ajuda, né? Eu ajudo vocês fazendo, ensinando a fazer a peça. E vocês também me ajudam, tá? Vocês também me ajudam quando vocês vão lá me seguir no meu Instagram, quando vocês curtem, comentam aqui, me ajuda muito, tá? Então, aqui é uma troca de ajuda entre nós, tá bom? Então, gente, é isso aqui. Depois que terminou de passar a faixinha, a peça vai estar pronta, tá? Quem fizer essa peça, me marca nos stories que eu reposto no meu Instagram, tá? Eu reposto vocês, acabo divulgando vocês também, ajudando aí. Às vezes, alguma seguidora tem vocês perto, né? Pra poder fazer a encomenda. Então, eu acabo ajudando vocês também. Como vocês me ajudam aqui, por aqui, assistindo, tá bom? Então, ó, vai ajeitando até a cordinha ficar do mesmo tamanho os dois lados, ó. Pronto, acho que agora ficou. Tá vendo? Aí aqui dá o nozinho. E tá pronta essa peça maravilhosa. Tá? Ficou assim. Tá bom, gente? Aqui ainda vou arrematar o restante. Eu não vi necessidade de forrar a saia. Eu forrei só o top, mas o top vocês podem forrar, pode botar bojo, tá? Isso aí vocês finalizam como vocês quiserem. Eu tenho um vídeo aqui no canal, ensinando a forrar a parte de cima. Se vocês quiserem assistir, eu vou deixar aqui embaixo na descrição, tá? Pra quem não sabe como acessar a descrição, é aqui, ó,
desse lado aqui tem uma setinha para baixo. Você clicando nessa setinha vai descer a descrição. É ali você pode. Eu vou deixar link de como colocar forro. Vou deixar o link do grupo no Telegram, do grupo do WhatsApp, tá? E do meu Instagram para quem quiser ir lá me seguir, tá bom? Muito obrigada e até a próxima. Fiquem de olho nos meus stories que lá eu vou postando as próximas peças.